Olá, meu nome é Ricardo Silva, fui guarda-redes de hóquei patins do Sport Lisboa Benfica de 2009 a 2013. Consegui conquistar todos os troféus a nível internacional e nacional. É um motivo do qual me orgulho e também me orgulho de ter representado o clube no meu coração e ter dado tantas alegrias aos benfiquistas. Acho que o momento que mais me marcou no Sport Lisboa Benfica foi sem dúvida o campeonato nacional, porque já não ganhávamos há muito tempo, estávamos a falar de 10 anos que o Porto ganhava e essa conquista foi muito especial para os adeptos. E após essa conquista conseguimos a Liga Europeia, que foi fundamental para esse ano, que tínhamos perdido pouco tempo antes o Campeonato Nacional, e a conquista da Liga Europeia no Dragão foi o culminar de uma boa época. Que não conseguimos o Campeonato Nacional, mas conseguimos a Liga Europeia, coisa que o Benfica nunca tinha conseguido. E foi lindo chegar ao Estádio da Luz às 3 ou 4 da manhã e ver uma multidão de gente à nossa espera dentro do pavilhão para nos receber. E acho que é um dos grandes momentos que levo do Benfica. Como benfiquista, continuem a apoiar, continuem a acreditar e que as vitórias sejam sempre sorridentes.